Olá, seja bem-vindo ao canal Adriano Guimarães. E nesse vídeo faço um especial contendo 5 perfumes da Nuance que você precisa conhecer, incluindo masculinos e femininos. É uma seleção que leva um critério diferente, porque cada um desses perfumes tem uma característica muito especial e que vale o seu teste. E aí, curioso? Curiosa? Então fica comigo até o final que eu conto tudo sobre eles nesse vídeo. Certamente é um vídeo compacto, mas muito esclarecedor, porque eu sou Adriano Guimarães e a minha missão é ajudar você a fazer a escolha certa sempre. Vem comigo! Primeiro, quero começar falando desta belezinha aqui, que foi certamente um dos melhores lançamentos da Nuance neste ano de 2020. E caso você aí esteja assistindo esse vídeo em outro ano, saiba que em 2020 a Nuance mitou com esta belezinha chamada Prodigy. Por que ele foi tão acertado assim? Porque ele foi inspirado em um perfume muito difícil de mexer, porque as empresas enfrentam muitas dificuldades em criar perfumes próximos ou ao menos fiéis aos originais, que são muito caros, são perfumes de nicho, matéria-prima selecionada, exclusiva, então é muito difícil de chegar próximo. E a Nuance criou um belo perfume, que foi no caso o Prodigy, e ele foi inspirado no Amouage Reflection Man, uma belíssima de uma criação. Isso daqui, ó, ficou muito bem feito, é próximo. Claro que não tem como ser idêntico, né, gente? Pelo amor de Deus, mas é uma criação que merece a sua avaliação, porque ele é muito próximo. Ele é um perfume assim, talcadinho, limpinho. Inclusive, acho que ele pode ser usado por mulheres sem menores problemas. Eu vi algumas pessoas perguntando: ah, ele é compartilhável, essas notas podem ser usadas por mulheres? Pode perfeitamente. Você, mulher, homem, quer usar esse perfume? Pode usar. O Prodigy vai bem em qualquer pessoa, funciona para todos os gêneros, ok? Além de performar maravilhosamente bem. Então, fica aqui uma sugestão. Embora ele tenha uma pegada, uma aparência inofensiva, não utilize esse perfume em dias de muito calor, porque ele vai te desandar, você vai ficar enjoado ou enjoada com ele em um dado momento, principalmente nos primeiros aprontos. Então, se estiver fazendo sol escaldante, igual está fazendo hoje aqui em Belo Horizonte, pega leve, use ele mais à noite, use no ar-condicionado, mas não saia na rua com esse perfume, porque ele vai te enjoar e vai te enjoar também que estiver perto de você. Pega leve, segura a emoção, porque esse perfume vale com certeza fazer parte aí da sua Wikipédia perfumada. Primeira sugestão: Nuance Prodigy, inspirado no Amouage Reflection Man. O próximo perfume que certamente vale a pena conhecer é o Wild. Ele é inspirado, o nome mesmo diz, né? Wild significa selvagem. E se é selvagem, é Sauvage. Sauvage da Dior. Pois é, imagine o Sauvage EDT, o tradicional, na concentração EDP. Não confundam com Sauvage EDP. Imagine o Sauvage tradicional EDT em uma concentração diferente. É o Wild. Ele traz uma bergamota bem mais vívida. Ela tem até, inclusive, um ponto de maturação um pouco a mais, que ele chega a ficar entre o azedo e o amargo, que é muito interessante, que depois de um bom tempo desse perfume macerado aqui no frasco, ele fica e se desenvolve de maneira maravilhosa. Então, se você gosta do Sauvage, acha caro ou acha que ele não performa bem na sua pele, e procura algum perfume que o substitua ou que pelo menos seja alternativa para você poupar o original, olha, o Wild, ele é um perfume que conseguiu superar as minhas desconfianças. Por quê? Porque o Sauvage é um perfume que requer crítica. A crítica é pelo seguinte: nenhum contratipo consegue ser igual a ele 100%. Não existe, nem nunca vai existir. Então a gente tem que aplaudir todos aqueles que se aproximam ao máximo possível, e que é o caso do Wild. Ele é próximo, ele fixa bem, projeta bem, e até na secagem ele tem uma semelhança legal. É incrível como ele é parecido com o original. Então, certamente vale o seu teste, e a Nuance mandou muito bem na criação dele. Havia uma fórmula anterior e eles fizeram uma nova, com um perfume muito mais fiel e que vale a pena conhecer. Seja você homem que gosta demais de Sauvage, seja você mulher que gosta do Sauvage, quer presentear, ou até mesmo usar, fica bom na sua pele, vale a pena aí a recomendação de agora. O próximo dessa lista é um que eu já cansei de falar dele por aqui, por razões óbvias, né? Ele é muito bom. Certamente, se não for hoje o melhor perfume feminino do portfólio da Nuance, é um dos. Ele me surpreendeu de maneira assim positiva demais. E foi inspirado em um perfume de nicho que, apesar do preço, ele não é um perfume tão difícil de sentir, de usar, né? Então a Nuance correu atrás e fez a sua inspiração, que é o Fairy. Fairy, ele é inspirado no Delina da Parfums de Marly. Pois é, o Fairy, ele veio num momento muito bom, oportuno. Ele tem uma performance absurda. Para simplificar o perfume, para não esticar muito aqui, porque já tem resenha dele no canal, inclusive,
Ele é basicamente um cheiro de goiabada com uma base muito ambarina e almiscarada. Então é esse cheiro de goiabada que é uma fusão de notas, né? Que eu não vou esticar muito, senão vou dar spoiler da resenha. Mas âmbar e almíscar, tudo no último volume. Ele é um perfume bem duradouro, exala pra caramba, então não preciso nem passar as recomendações, né? Ele pode ser um perfume assinatura? Pode e deve. Mas não use esse perfume no calor. Vai por mim, não use. Vai incomodar. Você vai se enjoar, vai se aborrecer com ele. E aí, de repente, você vai encostar e falar que esse perfume não era tudo aquilo que você imaginava. Mas ele é nuclear. Tome cuidado, porque ele tem uma performance absurda, sim. E em climas quentes demais, pode desandar. A não ser que você não esteja nem um pouquinho se importando com isso e quer chamar atenção mesmo. Aí vai ser feliz, né? Mas a recomendação tá aqui, um perfume ultra marcante com uma super performance, que é o Fairy. Quer presentear? É uma ótima opção. Quem conhece e gosta, não abre mão. Fairy da Nuance, inspirado no Delina. Parfum de Marley. A quarta indicação desse vídeo é um perfume que, se ele não estivesse aqui, eu estaria contradizendo o meu próprio trabalho. E é óbvio que ele não ia ficar de fora. Inclusive, quem tem esse perfume, muitos deles compraram através da minha indicação, gostaram do crivo que eu tive, porque eu ajudei na construção desse perfume, e claro, ele não poderia ficar de fora. É o Mukhtar. Mukhtar. Mukhtar é inspirado no Siege Man Insignia, que é uma linha exclusiva que a Carolina Herrera costuma fazer. Na verdade, um dos perfumes dessa linha exclusiva. A linha Siege, ela cria perfumes lançados em um lote apenas, fica por uma temporada e de repente sai. Então, são perfumes bons para colecionadores. E aí veio o Mukhtar para perpetuar o maravilhoso perfume que é o Siege Man Insignia. Que quem tem, tem. Quem não tem hoje, conta história, né? Então, eis a oportunidade de, caso você não conheça o original, ter algo muito próximo a ele e que passou pelo meu crivo, meu critério de avaliação. Eu escolhi quais seriam as matérias-primas, o quão próximo ele seria do original, inclusive concentração de essência. Fiz essa escolha muito minimamente e aí, no final das contas, o perfume deu super certo. E quem tem e gosta, não abre mão também. E, além do mais, se parece bastante, né? Mas, assim como eu tinha falado do Fairy, as mesmas regras se aplicam para o Mukhtar. Não use esse perfume em dias de calor. Use de preferência em outono e inverno. Primavera e verão, sem chance. A não ser que você esteja no ambiente climatizado o tempo todo, saia para um lugar onde você vai ficar com aquele arzinho condicionado gelado gostoso, aí vai na fé. Mas no calor, não rola, não combina, porque ele é um perfume com estilo árabe. Rosa, safrão, wood, sândalo. Aí você já me entende, né? É um perfume bem das Arábias mesmo. Não funciona nesse calorão no Brasil. Mas à noite ele vai super bem. Ao mesmo estilo do Fairy em termos de performance. Nuclear também, fixa muito bem, projeta muito bem e é muito bem feito. Mas as matérias-primas desse perfume são absurdamente boas, são caras. Por isso que o resultado final acabou sendo muito satisfatório. Não dá pra chamar esses perfumes de contratipo. Nenhum deles. Porque tudo empregado até aqui foi muito bom. E falando em muito bom, aqui um excelente perfume, Mukhtar, e quem não conhece, fica a chance de conhecer, porque certamente é uma experiência que vale a pena. E para encerrar esse vídeo, quinto e último perfume que não está comigo aqui, uma pena, né? Uma pena entre aspas, porque eu acabei emprestando esse perfume para alguns amigos fazerem testes e até hoje eu não consegui buscar o perfume, né? Por que disso? Porque ele é um perfume que ele chegou e ele causou um frisson no mercado, seja entre os próprios concorrentes, seja entre os próprios consumidores, porque ele se parece tanto com o original, além da performance absurda, que o sucesso dele foi ensurdecedor. Chegou chutando a porta com os dois pés, é uma coisa absurda mesmo. Que perfume é esse? É o Like a Boss da Nuance. Inspirado no Blur de Chanel. O Like a Boss não tem nem muito o que dizer. Tem resenha dele aqui, foi um sucesso, o pessoal que tá comprando só elogios, então fico muito satisfeito com mais uma belíssima criação. E o porquê da minha recomendação? Porque ele é tão próximo do Blur que vai te fazer poupar o original por um bom tempo. Se você faz tanta questão assim de usar o Blur, mas sabe que ele tá caro, principalmente agora, com o dólar lá em cima, inclusive em função da pandemia do Corolla Virtus, né? Então a solução é usar perfumes mais próximos possíveis com custo-benefício bem melhor. E aí veio o Like a Boss, que chegou esmagando a concorrência, foi uma coisa absurda. Like a Boss é um escândalo de perfume, super parecido com o original, além da super performance também, e um super preço. Embora algumas pessoas torçam um pouquinho o nariz que ele tá over, perto dos perfumes da época de 80, 90, 100 reais, tá justo. Por quê? Porque a matéria-prima é diferente, o perfume tem uma evolução diferente, e eu tenho certeza que você, assim que testar, vai constatar isso. Por isso que ele não poderia ficar de fora dessa lista, até porque ele, sem sombra de dúvidas, é uma das melhores criações da Nuance já feitas até hoje.
E é com muita satisfação que eu encerro essa lista e quero te deixar um questionamento. Você aí conhece um, dois ou todos os perfumes citados desse vídeo? Se sim, deixe seu feedback aqui embaixo porque ele é muito importante. E se ainda não conhece, tá esperando o quê? Aproveita a oportunidade, vai lá. Vai na fé que vale muito a pena. E no mais, é isso, me despeço por aqui, agradeço desde já a sua participação. Forte abraço, fiquem com Deus e a gente se vê aí nos próximos vídeos. Tchau!